Nós estamos no Parque Balneário Hotel, na reunião festiva do Rotary Clube de Santos, que está comemorando 88 anos de fundação e também recebendo a visita do governador do distrito 4.420. Estou ao lado do presidente do Rotary Clube de Santos, Theo Campomar Nascimento, Baskerville Mack. Parabéns aí pela condução dos trabalhos, pelos 88 anos do clube. Você está presidente e deve ser um orgulho, né? Primeiro clube do distrito, são 78 clubes no distrito 4.420 e o terceiro mais antigo do país. É um grande orgulho. Boa noite, João. Boa noite aos telespectadores. Muito obrigado a vocês pela audiência, pelo trabalho do João, que sempre nos ajuda nas nossas causas. Bom, uma grande honra, né? E um privilégio para mim, para a Cláudia, presidirmos esse clube, que é um clube quase centenário, né? Clube, como você falou, o terceiro mais antigo do Brasil. E um clube que tem muitas conquistas no seu currículo, né? Projetos maravilhosos. E esse ano não foi diferente, com o Coração Alerta, com o Melhor Companheiro, com o Projeto Rumo, enfim, com tantos outros, a Casa da Esperança. É só orgulho. Foi fundada pelo Rotary Clube de Santos. Sim, foi fundada pelo nosso clube há quase 60 anos atrás, pelo nosso saudoso companheiro Samuel Augusto Leão de Moura, né, que foi companheiro, presidente do nosso clube também. E lá temos o nosso companheiro Barroso, que comanda a Casa da Esperança, o presidente hoje. Uma grande alegria, né? Para nós, motivo de muita satisfação presidir esse clube tão importante para a nossa comunidade. Exatamente. Ele citou aqui alguns projetos, né, do Rotary Clube de Santos, mas existem inúmeros, não daria para elencar todos aqui. E hoje, antes dessa entrevista, houve uma reunião de portas fechadas, uma prestação de contas para o governador, que está visitando o clube hoje, na data do seu aniversário. Ele ficou impressionado, realmente ele falou que é o mais representativo do Brasil. Exato, exato. Nosso clube conta hoje com 122 associados e temos hoje mais 4 ou 5 tomando posse. Essa reunião é a assembleia em que nós efetivamente apresentamos ao governador os trabalhos realizados pelo clube durante o ano. Uma grande satisfação poder mostrar ao governador tudo de bom que o nosso clube tem construído e tem realizado pela nossa comunidade. Exatamente, olha, é um trabalho realmente muito bonito, nós acompanhamos de perto, vocês também. É um trabalho de doação, eles são todos voluntários, contribuem mensalmente, né, para fazer parte desse quadro e colaboram com projetos que beneficiam toda a sociedade, toda a comunidade, e são projetos relevantes que fazem a diferença na sociedade. E isso é um orgulho muito grande poder ajudar. E o mais bacana também é o companheirismo, os vínculos de amizade que se formam aqui no clube, não é isso? Exato, o pilar mestre de Rotary é o companheirismo, né? O objetivo de Rotary é que através do companheirismo nós consigamos desenvolver projetos e formas de servir a nossa comunidade e atender às necessidades, às demandas das nossas comunidades. É isso que nós fazemos há 88 anos com muita alegria e hoje uma grande satisfação ter você aqui e os nossos 150 convidados quase que vieram prestigiar o Rotary Clube de Santos. É um prazer estar aqui com vocês. Eu sou muito bem acolhido por esse clube que eu adoro, sou do Rotary Clube Monte Serra, mas eu tenho grandes amigos aqui também e admiro demais o trabalho que vocês realizam em prol da comunidade. Contem sempre com a gente. Olha, agendem Macarronada da Esperança. Que dia? No dia 8 de abril, já agendada. E também Feijão Samba e Solidariedade no Ilha Porchat, tradicionalíssimo. No final de maio, já agendado também. Legal. Com muita alegria receberemos todos vocês. Theo, parabéns. Vamos falar agora com o governador que está visitando o Rotary Clube de Santos numa data muito especial, 88 anos de fundação. Vamos lá. You promise.
hoje o Rotary Clube de Santos está recebendo a visita do governador do Distrito 4420, Hiroshi Shimuta. Muito prazer em recebê-lo aqui em nome de todos os companheiros rotarianos. E hoje houve uma assembleia, uma prestação de contas, né? E números significativos, né? De trabalhos em prol da comunidade do Rotary Clube de Santos. É impressionante. Eu já conhecia esse clube, sabia da importância dos projetos humanitários que esse clube vem desenvolvendo ao longo dos anos, nesses 88 anos. Realmente, se você somar todos os projetos, olha, eu acho que o nosso algarismo arábico não vai dar, não cabe. Tanta coisa maravilhosa. Aliás, o seu distrito tem 78 clubes e o Rotary Clube de Santos é o maior em número de companheiros também e também em termos de arrecadação. Em tudo. Em tudo. Primeiro, tanto é que durante a Assembleia, eu como governador, depois de ter ouvido os vários presidentes se pronunciarem, eu falei, eu tenho que dar uma nota em tudo isso que vocês estão falando aqui. Agora, de 0 a 100, olha, me desculpe da minha sinceridade, a nota que eu vou dar para esse clube. Virei para o público e dizer, nota 100. Ah, então... É verdade, ele fala com muito entusiasmo, é um rotariano. Aliás, Hiroshi, eu gostaria que você falasse brevemente. Houve um episódio trágico na sua vida que você resolveu, em função de ser resgatado, sair com vida, se dedicar. Edifício Joelma, você participou? É. Você estava naquele episódio triste, é isso? Exatamente. Isso aconteceu no dia 1 de fevereiro de 74. Eu trabalhava no 22º andar do Edifício Joelma. Eu estava gerenciando uma área e logo de manhã às 9 horas nós íamos ter uma reunião e eu cheguei meia hora antes para me preparar para essa reunião. Quando me avisaram lá na portaria que o prédio estava pegando fogo, em chamas, eu não poderia, não acreditei. Não, isso não é possível. 5, 10 minutos depois começaram a aparecer as fumaças e vieram começar a aparecer as labaredas e tentamos sair daquele andar. Logo quando nós saímos do lado de fora, pela escada, estava toda tomada de fumaça. E o que aconteceu em seguida? Percebemos que tinha um banheiro em todos os andares, mas dentro do banheiro não pega fogo. Então vamos ficar recluso aqui dentro desse banheiro e nós ficamos ali. Uma hora e meia depois, as lavadeiras começaram a chegar no nosso andar e começou, nós ficamos com calor e preocupado que aquilo poderia nos atingir, mas o fogo começou a bater no vidro, quebrou o vidro, aí começou o desespero, o fogo começou a entrar e tal, aí nós saímos para fora, tinha um peitoril de 1 metro e pouco por 30 centímetros, e nós conseguimos alojar as 7 pessoas dentro daquele peitoril, segurando assim pela janela e tal. Aí quando o prédio todinho já tinha sido consumido pelo fogo, não tinha mais nada a queimar, então vieram lá o resgate, escada magia, uma escada, não é? Foi até o 13º, depois até o 22º, foi escalando de andar em andar, e depois foi levando as pessoas mais queimadas. E você se considera um homem de sorte, porque centenas de vidas se foram, né? Centenas de pessoas morreram e vocês saíram com vida. Isso tem alguma relação com o Rotary? Por que que é isso? Quando eu estava lá em cima, eu tinha acabado de ganhar um casal de gêmeos, tá certo? E eu pedi a Deus, eles estavam de 18 de janeiro, eles nasceram. Estavam ainda no prematuro, estava no Einstein, ainda naquela isolete. E aí eu disse, Deus, me dê uma segunda chance na minha vida. A hora que me salvar, eu vou ter que dedicar o meu tempo, a minha energia para o bem da humanidade. E quando desci, desci a escada Magiro, cheguei lá embaixo, a primeira coisa que eu fiz, beijei o chão, olhei para o céu e agradeci a Deus por ter me dado essa oportunidade. E daí para frente, fui caminhando. Tem encontrado o Rotary? Aí fui convidado para entrar no Rotary. Eu falei, aqui que eu vou ter que pagar aquela minha promessa. Retribuir aquilo. E aí entrei no Rotary. Estou até hoje, são 28 anos na vida rotária. E é a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Ele também contou uma passagem rápida. Ele fretou em nome do Rotary, um navio para a convenção que normalmente acontecia em Águas de Lindóia. Esse ano vai acontecer no MSC Preciosa. Amanhã... Quantos passageiros? Amanhã vocês embarcam? É, 4.300 passageiros.
com 1.744 cabines. E se tivesse mais? Tivesse mais 500 cabines, certamente... Mais pessoas queriam fazer adesão. Com certeza. Olha, para mim foi uma alegria muito grande, foi um desafio enorme. Eu não tenho agência de turismo, não sou especializado nesse ramo, meu negócio é vender material de construção, mas eu pedi a Deus, com muito fervor, que me desse uma força para poder conseguir lotar o navio e fazer várias pessoas felizes. Olha, eu vou fazer pessoas felizes. Graças a Deus vai ser, eu tenho fé de que será uma das melhores e maiores conferências no Distrito 4420. Hiroshimuta, governador do Distrito 4420, hoje prestigiando, visitando aqui o Rotary Clube de Santos, que também está comemorando 88 anos de fundação. Terceiro mais antigo do país e o maior do distrito. Prazer vê-lo aqui. Muito obrigado, JB. Obrigado pela oportunidade que você está podendo me dizer, estender umas palavras para o seu grande telespectador. Espero que faça conhecer um pouco mais o Rotary, porque a imagem pública do Rotary necessita do seu trabalho, da sua discussão, da sua compreensão dentro do nosso cenário. Tantos projetos que o Rotary Clube de Santos tem, acaba de nascer um novo, Coração Alerta, encabeçado aqui pelo Dr. Luiz Cláudio Mendes Carvalho, que é cardiologista intervencionista, é do Instituto Santista de Hemodinâmica. Parabéns aí por mais esse projeto, que foi muito bem aceito e é de grande relevância para a sociedade. Eu queria que você contasse como nasceu essa ideia, como você introduziu esse projeto no clube. Tá. Boa noite, JB. O projeto, na realidade, ele nasceu de um desafio de um companheiro, Maurício Machado, na gestão passada do presidente Alonso. E a gente tem um programa Quem Sou Eu, e ele acabou nesse programa, um programa tipo um talk show entre os associados do Rotary Clube de Santos, e um desafio que ele me propôs como médico, trazer alguma coisa de relevante para dentro do nosso clube. A gente acabou desenvolvendo dentro da minha área, que é a cardiologia, o projeto Coração Alerta, que é uma parceria com a Sociedade Brasileira de Hemodinâmica e Cardiologia Intervencionista. O presidente atual, o Theo, ele foi muito solícito quando a gente iniciou o projeto, e até por um antecedente na família dele, o pai dele faleceu de infarto, e ele então ele apoiou de forma muito intensa o projeto. O projeto ele visa conscientizar a população do risco do infarto, como prevenir o infarto e o que fazer na hora que a pessoa está tendo um infarto. Isso foi uma parceria que eu falei para você com a Sociedade Brasileira de Hemodinâmica, e a partir daí foi desenvolvido, já tinha um site, o Rotary Clube de Santos passou a ser disseminador do projeto. E como que a gente faz isso? Logicamente, além do site que a gente divulga, nós produzimos uma cartilha sobre os fatores de risco para o infarto agudo do miocárdio, para levar informação para a população, e além de tudo, nós levamos uma palestra sobre o infarto agudo do miocárdio. Então isso a gente já foi em alguns clubes, na grande parte dos clubes da nossa cidade, além, na realidade, da comunidade local e aqueles que ligam para o clube pedindo para que a gente vá fazer uma palestra, seja no local de trabalho, seja numa empresa, numa associação de bairro. A gente está aberto para isso, porque acho que o importante é a informação para o público. Você é novo no clube? Quanto tempo você tem? Menos de 2 anos? Menos de 2 anos. Eu tenho 1 ano e 3 meses. Eu entrei em novembro de 2013. Bom, já está participando ativamente com um projeto, como eu falei, relevante, e o clube realmente é fantástico, né? Todos os projetos que já existem, essa dinâmica, os intercambistas que participam também, só as pessoas que vivem Rotary sabem o que é Rotary. Com toda certeza, o nosso clube, a gente brinca que é o melhor clube do mundo, e é o melhor clube do mundo. É um clube que tem mais de 30 projetos permanentes, o clube está fazendo 88 anos, nós temos um projeto que já tem mais de 70 anos, então isso mostra, na realidade, a grandeza do Rotary Clube de Santos e a força desse grupo. Aqui é todo mundo amigo, todo mundo, na realidade, é solidário um ao outro e sempre procurando ajudar a comunidade local. Isso que é o mais importante dentro do nosso clube.
cumprimentar mais uma vez o Rotary Clube de Santos pelos seus 88 anos de fundação. Como eu falei já várias vezes, um relevante trabalho em prol da comunidade. Parabéns. E olha, vamos ver agora a visita do presidente do Rotary Internacional, Gary Wan, que passou pelo Rotary Clube Santos para descerrar a sua foto, porque eles mantêm uma galeria de fotos de presidentes de Rotary Internacional que passaram pelo clube. E ele fez questão de passar e conhecer também um acervo de Rita e Paulo Viriato Corrêa da Costa, Paulo Viriato Corrêa da Costa, que foi também presidente do Rotary Internacional. Vamos ver como é que foi essa visita. It's a great honor and pleasure to visit São Paulo and Santos today. The reason I'm here is to attend the District 4420 District Conference. I want to have the opportunity to discuss with some of the leaders here for our convention program and entertainment. And also, most important, to encourage the local Rotarians and spouses to participate and register for this convention, because this is the second time in the history to help a wonderful international convention here in São Paulo, Brazil. As the president of Rotary International, I have a 3.5 months to go, and I will give my position to my successor. And today, the daughter of our president, Costa, invited me to visit this wonderful office and building, and give me some idea that while we are traveling around the world, we do receive so many souvenirs. But this is one of a good idea. You display this and you show that gift that represent the friendship and the love of Rotarians worldwide. And you keep this in one room, and you can let those younger Rotarian, new Rotarian, to see it, to feel the honor to serve this position. I'm quite sure that we will inspire a lot of new Rotarian, a good Rotary leader, to work harder, and maybe someday they will become the president of Rotary International. And after this visit, I got some idea. I do hope maybe in the future, I shall create one like this in Taipei, Taiwan, to share this experience to other Rotarians, not just in Taiwan, but worldwide. Thank you. Obrigado. Olha, o presidente do Rotary Internacional se emocionou porque ali
Dali saiu o presidente também do Rotary Internacional, Paulo Viriato Correa da Costa, por quem ele tinha grande admiração. Na sequência, ele embarcou a bordo do MSC Preciosa para a Conferência Distrital, Distrito 4420, um mini cruzeiro com muitas reuniões, mas também muita confraternização e companheirismo, que é um dos pilares do Rotary.